Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Yep, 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 yep. Boom, boom, boom. Gotta get that. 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 Boom, boom, boom. That boom, boom, boom. That boom, boom, boom. Boom, boom. Yo, I got that hit to beat the block. You can get that bass on below. I got that rock and roll. That future flow. That digital spit. Next level visual. I got that boom, boom, boom. How to beat bang. Jacking my style, they try to copy my swagger. I'm on that niche now. I'm so 3000. Oi! Zé, tá começando mais um programa no nosso canal Mundo Esporte TV. Obrigado a vocês que estão aí, ó, curtindo o nosso canal, assistindo nossos vídeos. Já mete o like aí, já se inscreva se você não é inscrito. E vamos embora porque tá demais. Hoje nós vamos trazer para vocês um craque jogador do Colômbia com vocês. Aqui no nosso canal Mundo do Esporte TV, Davi Lemo. No cantinho pra desempatar, é de letra, de cabeça, bicicleta. Legal, então tá, vamos começar a nossa entrevista aqui. O Davi tá aqui com a gente, Davi Heleno, de Contagem. Alô, Davi, tudo bem? Boa tarde. Tudo, e você? Tudo jóia, Davi, um prazer falar com você, tá? Prazer é meu. Obrigado. Aplausos pro Davi. Bacana. Então, Davi Heleno, volante, bastante vigoroso. Temos umas qualidades suas aqui, isso é verdade, é? Que é, peraí. É isso. Eu falei assim, aqui nós temos aqui muita qualidade aqui, falando bem de você aqui, falando que você é um volante bastante vigoroso, é verdade? É. Oh, bacana, bacana, bacana. Agora vamos para a primeira pergunta. Já vamos começando aqui a primeira pergunta para o Davi Heleno, ele que é volante do Colômbia Esporte Clube de Contagem. Então tá, vamos lá, vamos para a primeira pergunta. Ô Davi, gostaria que você falasse um pouquinho da posição que você joga e suas características. A posição que eu jogo é zagueiro e volante. As minhas características principais são a força, velocidade e leitura de jogo. Muito bom. Você sempre foi volante e começou jogando onde? Não. Eu comecei jogando no futebol, como zagueiro. Legal. Muito bom. Davi Heleno, você estuda em qual escola? Novos Tempos. Bacana. Joga futsal pela escola ou por outro clube? Eu jogo e por outro clube, que é a Piuca. Ah, Piuca. Bacana. Por falar em escola, e como conciliar os estudos com a intensidade dos treinamentos que você tem, hein? Como os meus pais dizem, o plano A é escola e o plano B é futebol. Assim eu me organizo. Do meu organismo para dedicar os estudos. Ah, legal, muito bom. Davi, você é bom de bola parada. Qual o batedor de falta que inspira você, hein? A bola parada não é muito minha especialidade, não. Mas agora eu estou treinando para evoluir, né? E um jogador que me inspira muito é o Pirlo. É quem? O Pirlo. Ah, o Pirlo, bacana, muito bom. Tenho acompanhado seus vídeos, você tem um toque de bola bastante refinado, além de um futebol
de muita força, né? Uhum. Bacana. Cite três jogadores que inspiram você nessas características aí. Três jogadores são o Casemiro, por causa da força e a velocidade, uhum. O Xavi e o Iniesta, por causa da inteligência e o toque de bola que eles têm na hora do jogo. Olha só, legal. Bacana. Em relação ao futebol de campo e futsal, qual dos dois inspira? Qual dos dois esportes, desculpa, você prefere? Futebol ou futsal? Eu gosto muito de futsal. Uhum. Mas meu sonho está no futebol de campo, então eu prefiro futebol de campo. Ah, você acha que jogar futsal ajuda o futebol de campo? Ajuda muito, porque ele desenvolve muito o raciocínio, ajuda muito na agilidade, cria muito recurso para trazer para o campo. Que legal. Qual foi o gol mais importante que você já fez, Davi? O gol mais importante que eu fiz foi contra o Cruzeiro, pela IMEF. A gente estava empatando, aí no finalzinho eu consegui fazer um gol. Olha só que legal. Tá. Muito bom. O gol mais bonito, né? Hã? Esse é o gol mais bonito que você fez e importante. O gol mais bonito foi pela Pilca. Ah, tá. Que o goleiro lançou uma bola pra mim, eu sem deixar ela cair no chão, eu consegui pegar ela de primeira e fazer o gol. Que bom, que massa, muito bom, muito bom. Agora vamos para a pergunta número 9. Esse ano o seu time começou em altíssimo nível, né? Já começaram ganhando títulos, primeiro torneio do ano. Foi contra o Cruzeiro, né? Conte pra gente como foi essa conquista. Essa conquista foi muito importante pra gente, porque na IMEF passada a gente tava vindo embalado, só que a gente acabou perdendo. Uhum. Aí muitos jogadores ficaram abalados, até eu fiquei abalado por causa dessa derrota. Aí com a vitória em cima do Cruzeiro, ainda na toca da Raposa e no comecinho do ano, trouxe pra gente confiança e autoestima. Olha só, muito bom mesmo, viu? Qual o seu sonho pra vida e no futebol, Davi? Meu sonho para a vida é ser a mesma pessoa que eu sou hoje, mas sempre tendo, respeitando, sendo uma pessoa amigável e feliz. Olha só, bacana, bacana. E no futebol, meu sonho é ser jogador profissional, né? E ser reconhecido mundialmente. Olha! Muito bom. Davi Alino, o que o Colômbia representa para você? Colômbia representa para mim uma família, uhum. Porque independente do que está passando, sempre um ajuda o outro. E também, principalmente, cuida dos nossos sonhos. Olha só, que legal, muito bom. Nós podemos dizer que no futebol você já é bem sucedido, joga em um time bacana, disputa muitos torneios legais. Queria que você deixasse uma mensagem para os garotos que estão te ouvindo, gostaria que tivesse a mesma chance que você está tendo, Davi. Uma frase que eu até penso antes de um jogo, muito também, é sempre lutar e ter fé, nunca desistir daquilo que quer conquistar. Uhum. Olha, muito bom, Davi. Você quer mandar um abraço, uma mensagem para alguém? Quero. Pode falar. Quero mandar um abraço para meus pais, minha irmã e todos os familiares, para todos meus amigos e principalmente a diretoria e a comissão técnica do Colômbia, que deu oportunidade nesse curso para mim. Bacana. E também agradeço a Deus e a você que me deu essa oportunidade. Valeu, um prazer. Ô Davi, como é que chama seus pais, hein? Rubens e Roberto. Rubens e Roberta? Uhum. Bacana. Oi, Rubens. Oi, Roberta. Legal. Ô, Davi, um prazer foi meu, tá? Ter falado com você, conhecer um pouco mais sobre sua trajetória aí no futebol.
Você está novo, tem muito a conquistar ainda. E esperamos entrevistar vocês, você mais na frente, tá? Tudo de bom, que seus sonhos se realizem, tá bom? Tá bom. Fica com Deus. Muito obrigado mesmo pela participação. Valeu, Davi. De nada. Tudo de bom. Tudo de bom. Dá pra comemorar, a bola vai rolar. Entre a camisa e o coração. Grito lá do fundo, então. É campeão, é campeão. E quando ela rola, o mundo para. Só na torcida, sem respirar. E quando ela passa pelo goleiro, o Brasil inteiro vai comemorar. Brasil! Legal, nossa entrevista encerra por aqui. Conversamos com o Davi Heleno, educado, gente boa, hein? Gostei de falar com ele. Então tá, nossa entrevista vai estar no YouTube ainda essa semana. Obrigado mais uma vez, vocês aí que acompanharam a nossa entrevista.